I won't deny it. I'm a straight rider. You don't wanna fuck with me. Got the police busting at me, but they can't do nothing to. Salve rapaziada do canal JR765, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Galera, é o seguinte, tô gravando agora, já é mais de 11 horas da noite, tá? Por quê? Que amanhã eu vou na oficina do César, tá? Lá, CN Motos, no Corado 4. A minha moto tá apresentando um barulho no motor, galera. Então eu vou levar a moto lá para poder a gente ver o que é. Depois eu vou voltar na Yamaha para saber deles por que eles deixaram passar isso. Galera, ainda teve um probleminha que eu acabei descobrindo hoje quando eu fui lavar minha moto, tá? Um probleminha que eles deixaram passar lá na revisão. Uma coisa até absurda, galera. Então eu vou deixar o vídeo aí na sequência, espero que vocês gostem. Eu tô muito triste com isso, tô com muito medo, não sei o que é ainda. E eu só vou descobrir indo lá. Levei minha moto semana passada na revisão, tá? Eu não gravei esse vídeo porque eu tava sem microfone. Então levei na revisão. A moto passou mais de 6 horas lá, tá? Eu passei o dia sem moto, me atrapalhou muito. O valor da revisão foi quase R$400, então foi um custo muito alto. O barulho permaneceu na moto, tá? Então eu vou levar a moto lá no César pra gente ver o que é. Vou colocar um alerta na minha moto também. Então rapaziada, tamo junto. Já deixa aquele like no vídeo. Quem não é inscrito no canal tá chegando agora, se inscreve pra fortalecer, tá? E bora pro vídeo, falou! O valor, ó, quase R$400 que eu paguei, tá? Só pra deixar bem claro, não foi barata a revisão da moto. O que é que tem aqui mais, pra gente ver o que é que ele fez? Vamos lá, o que é que ele trocou aqui? Não sei se dá pra ver. Olha lá. Óleo Amalube, anel de borracha, deixa eu ver o que tem mais aqui, elemento filtro de óleo, desengripante, gacheta, estopa colorida, óleo para suspensão. Ele trocou essas pecinhas aí. No final deu 163,62, mas aí tem o valor do serviço também, tá? O valor do serviço prestado R$210. Não foi barato, galera, não foi barato. Tá, aqui tem mais algumas informações. E é isso. Quase R$400 aí o serviço. Salve, rapaz! Minha moto saiu da revisão semana passada, ó. Vim lavar ela hoje. Olha o que eu encontrei. Deixa eu tirar aqui a sombra. Ó. Sem parafuso, boy. Sem parafuso. Descuida aí do pessoal da Yamaha. Saiu semana passada. Paguei quase R$400 na revisão de 10 km. 10 km é mais punk porque a moto fica lá 6 horas. Tá? Eu passo o dia sem moto. Os caras deixam passar uma parada dessa aqui. Vê só. Tudo solto, ó, tudo solto, ó. Folgado ainda. Tudo folgado aqui, ó. Folgadíssimo ainda. Folgado, tá vendo, ó? Sacanagem, tá vendo? Vamos ver por dentro aqui. Cadê? Ó, borracha toda solta, ó. Vem mais pra cá um pouquinho, Léo. Pra ver se o sol bate aqui. Acho que não dá pra bater não, mas tá tudo, a borracha toda solta. Caralho. Tudo solto aqui embaixo. É isso aí. É isso aí, rapaziada. Tamo eu e Léo aqui. A gente tá indo na oficina lá no Corado 4 agora pra ver qual que é o problema da minha moto. E espero que não seja nada grave, tá? Espero que seja de boa. E que eu não gasto tanto dinheiro como o Léo gastou, tá ligado? Mas é isso aí, faz parte. E tamo junto. Tamo junto, ó. Vamos acelerar, que é hora de acelerar. Ela tá logo aí atrás. Barulho feio danado no motor, velho. Não sei se dá pra vocês escutarem aí.
Dá pra escutar? Dá pra escutar? Espero que seja besteira mesmo. Ah, o malucão na XR 190 ali. E aí, mestre? Oi? Tô gravando. E aí? Beleza? Ó? E aí, César? Preciso que dê uma olhada na minha hoje, velho. Tô com medo da porra, viu? Um barulho no motor, velho, a minha. Um barulho... Assim, não, mano. É sério. Gravando, é? Tá gravando. Pera aí, mano. Então vamos dar uma aula. Bora. Uma aula de grau. Na hora. Olha. Quando ela tá na segunda, que tu vai sentir ela fazendo um negócio tipo como se estivesse raspando alguma coisa. É. E eu sinto que é no motor, Dudu. Na primeira, na segunda, se tu for suave assim, tu vai perceber. Já tá querendo puxar. Já fez, né? Aí tu mantém ela pra tu ver. Que ela fica... Ela fica... Tá ligado? Vê, passa na terceira pra ver. Tá gravando, pirra. Aqui é César, o irmão do Grau, viu? Aí tá zero. Vou dar um grau com ele porque ele não tem jeito ainda na cintura. É. Ela assumir, Às vezes eu sinto até vibrar, pô, no pé. É, quando ele tá fazendo um barulhozinho, ele fica vibrando, tá ligado? Fiz lá, essa última. Foi semana passada. Deu quase 400 conto, fi. Foi. Eu vou voltar lá pra reclamar, meu filho, que eu botei na observação esse barulho aqui. Certeza que é besteira? Ó, tá escutando? Tá escutando? Não botou não, pô. É, não é? Tá, aqui é Grau. Ah. Deu caralho. Consagrando
É só na segura, né? Só na segunda. Tá aí doido, mano. Não é nada. Tu acha que esse barulho é onde? Segura. Pode apertar essa para lubrificar. É mesmo, é? Vamos grau nessa corrida. Ela viu óleo quando graxa. Faz muito tempo. Deixa sair de pode lubrificar e... Ei, pô, mas saiu da revisão semana passada, pô. Os caras é muito vacilão, pô. Faz tempo que eu queria isso, doido. Eu pensava que era negócio, bagulho difícil de colocar, mas é só um bagulhozinho. Olha a cara dele. E é? Olha a minha moto inclinando aí, ó. Colocamos um alertazinho na moto. Tá os dois. Manda um salve agora. É nóis. E o comercial? E o comercial? Nosso cliente aí chegou com a Phaser. 250. A Phaser 19. 2019. Um probleminha de barulho. Ele se joga na segunda marcha e a moto ficava rocando com barulho estranho. Observação. Ele fez revisão na Yamaha e a moto não foi lubrificada de corrente nem ajustada como devia ser ajustada. Chegou aí, nós fizemos o ajuste da corrente, a lubrificação correta e ainda instalamos uma chave de alerta que é para melhor dar segurança ao cliente. Aí dá A certo. moto tá boa, cliente satisfeito, CN Motos feliz e tudo na paz. Valeu, Vici. Abraço, meu. Tamo junto. Tira a onda no comercial, né não? É, valeu. Valeu, pai. É nóis. É isso aí, rapaz. Já estamos voltando. Arrumamos aí um alerta pra moto. Vou andar mais um pouquinho com ela pra ver se o barulho do motor saiu, né? Vou rodar mais um pouquinho pra ver se eu sinto mais ela. E é tudo nosso, rapaz. Galera, já mete o dedão no like aí se vocês gostaram do vídeo. Quem não é inscrito, tá chegando agora, se inscreve no canal. Olha o Léo com o alerta dele ligado. Rapaziada, é tudo nosso. Muito obrigado aí pelo apoio de vocês. E vamos que vamos, rapaziada. É tudo nosso. Vou encerrar o vídeo por aqui. Olha isso, mano. Vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Tamo junto. É nóis.